Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí, galera, o novo método de você estar criando os seus trajes moda de rapaziada. É exatamente isso. Hoje, o último vídeo da série, você criando os seus trajes mais insanos do GTA V Online, sem Save Wizard, sem qualquer tipo de programa, sem máscara do Krampus. Galera, totalmente solo, com a sua fé, a sua coragem, você, a sua determinação, que você consegue, você pode, tá bom? Galera, hoje eu tô finalizando esse vídeo aqui com um enorme prazer. Consegui aí trazer o melhor de traje do GTA V Online, tá bom? Pra vocês, o que eu pude trazer de informações, eu consegui trazer. É o método que você consegue montar qualquer tipo de traje da forma que eu ensinei. Então tem uma playlist aí no canal, vai estar todos os vídeos que eu iniciei essa série. Tudo que você precisa saber do modo diretor tá em uma pasta só. É uma playlist escrito trajes modded, né, do modo diretor full, tá bom? Eu vou alterar lá, vou colocar por white, porque foi o que eu fiz o por white aqui. Tá bom? Vai ter muito traje bacana ainda. Você consegue montar vários tipos de traje com esse método. Tá bom, galera? No vídeo anterior, eu desci do modo diretor assim, né? Só a máscara aqui não, que eu já coloquei. A máscara tática lá, que também tá no vídeo lá. É uma máscara tática lá na loja de máscara. Tá lá no vídeo. Galera, é o seguinte. O que tá acontecendo aui? É o seguinte. Eu vou subir com esse traje pro modo diretor, tá bom, galera? E eu vou deixar ele assim, galera. Olha que incrível como esse traje vai ficar. Dessa forma. Coldre, colete branco. Como eu falei pra vocês, tem todo um tutorial. Mas, galera, eu não sei se vocês acompanhou. Vocês lembram o que eu, quantos vídeos eu gravei pra me chegar nesse resultado aqui? Vários, tá? Vários. Eu vou mostrar pra vocês. E não foi fácil, tá? Então, se você quer traje top, você vai fazer modo diretor. Tá bom, galera? Então, eu vou mostrar aqui, ó. Que eu comecei com esse, ó. Só a meia na canela, o sapatinho do Tron. Né? Na verdade, nem foi com o sapatinho do Tron. Foi sem sapatinho do Tron. E depois eu peguei o sapatinho do Tron. Aí eu fui, peguei o crachá, que é esse daqui, né? Aí, deixa eu pular aqui, que esses aqui é outro tipo de traje. Tá bom? Aí eu vim, galera. Peguei o colete branco. Tá aqui, que é esse. Depois eu vim, mudei, peguei as luvas e o Tron e finalizando dessa forma. Olha que incrível que tá esse traje. Então, galera, arrebenta no botão de like e compartilha. Fala pra galera aí que os melhores trajes de modo diretor tá aqui no canal do Hermano. Tem muito conteúdo bacana. E os melhores vídeos atualizados do modo diretor você vai encontrar aqui. Então compartilha, deixa like, tá? E eu quero agradecer demais ao Scott, tá? Ele que veio aí, né? E me deu todas as dicas. O moleque aperfeiçoou o modo diretor de uma forma incrível, tá bom? Tem um Bola aí que eu queria mandar um salve também aí. Fez vários trajes também aí. Deu várias dicas também. Então vocês vê os trajes do Scott e do Bola. Vocês querem saber como que faz? Tá aqui, ó. O último vídeo de como eles fazem os trajes deles. Tá? Foi eles que me ensinou lá, tá bom, galera? Então já queria deixar um reconhecimento pros caras aí. Topzera demais, tá bom? Então bora lá, agora bora lá. Eu vou subir com esse traje aqui. Coloquei a máscara tática, né, lá na loja de máscara. E agora vamos lá pra corrida contra o relógio. E vamos iniciar aí o nosso tutorial full aí de modo diretor, beleza? Então bora lá, chegando lá na corrida eu volto com vocês. Galera, chegando aqui na corrida contra o relógio, a gente vai pegar uma moto ou um carro de vocês, tá bom? Qualquer tipo de veículo. E aqui, galera, na corrida contra o relógio, vocês podem ver que essa semana tá nesse local, mas toda quinta-feira ela muda de local. Então, se você tá vendo esse vídeo um outro dia aí e essa corrida não está mais aqui, não se preocupe, tá? Vai lá no outro local que ela vai estar. Pelo mapa aí, ela vai estar lá e faz do mesmo jeito, beleza? Vamos apertar a seta pra direita e iniciou aqui a corrida contra o relógio. Segura a seta para baixo e coloca no personagem do modo história e confirma. Aqui no modo história, aperta menu de interação e clica em modo diretor. Chegando aqui, galera, vai vir escolher as torres do favorito, tá bom? Aqui não, né, não tem
não tem o GTA Online, então a gente vai apagar tudo que tem aqui, tá bom? Vamos vir aqui em atores, animais, tá? Vamos adicionar a ave, beleza? Adicionei, volto, vou em personagens do online e vou adicionar o meu GTA Online 1. Beleza? Adicionei, apertei aqui Y, triângulo para adicionar. Agora eu vou vir escolher atores do favorito e vamos ver se a ave vai começar a duplicar. Não duplicou, a gente vai ter que sair, tá bom, galera? Fazer um save lá no online e voltar para cá de novo, ó. Beleza, não duplicou, tá bom? Agora a gente vem aqui, ó. Clica aqui para sair pro modo história. Do modo história, start GTA Online e vamos ir para uma sessão de convite. Galera, a gente vai aparecer aqui, né, como a gente sempre eu falo, deixamos a nossa restauração em última localização e a gente vai sempre aparecer aqui na corrida contra o relógio. Beleza? Então o que a gente vai fazer aqui agora? Estilo, paraquedas, liga o paraquedas, espera ali aquele círculo no lado direito ali, inferior da tela aparecer, laranjinha, ó. Girou ali, pronto, salvou o jogo. Volta aqui, estilo, paraquedas e desliga. Beleza? Desligou, aí, né, a gente vai subir sem o paraquedas, vai vir aqui na corrida contra o relógio, vai dar setinha para a direita, iniciou, segura a seta para baixo, coloca no personagem do modo história e confirma. No modo história, menu de interação e clica em modo diretor. E agora, pessoal, a gente vai vir aqui em escolher atores do favorito, segura o analógico para cima ou para baixo, né? Segura e mantém pressionado e a câmera vai passar de um lado para o outro e você vai ver que a ave ali vai começar a duplicar dentro da gaiola. Beleza, tá multiplicando ali, show de bola. Agora a gente vai aguardar de 25 a 27 minutos até o personagem que tá dentro do trailer passar para dentro da gaiola, e depois que ele passar a gente ainda aguarda mais 5 minutinhos para ficar bem bugado, beleza? Então assim que esse tempo passar eu já volto com vocês. Galera, aqui é o seguinte, o que que vai acontecer aqui, ó? O personagem já passou para dentro da gaiola, beleza, então a gente aguarda mais um tempo, tá? Os 5 minutinhos, e agora vai vir aqui, né, e vamos excluir a ave. Tá bom? Depois que ele passar mais 5 minutinhos lá, você exclui a ave. Vem aqui em atores, praiano, fã do calçadão, vai passando os trajes, tá bom? E aí você tá vendo que tá bem bugado, ó. Tô passando aqui pra baixo, mudo os dois, passo pra baixo, vou mudando as categorias. Por que, galera, a gente faz assim? Porque depois que passa o personagem pra dentro da gaiola, a gente espera mais 5 minutos pra ficar bem bugado mesmo, tá bom? Pra ficar bem bugado, tá? Então como que a gente vai fazer o processo de congelamento? Vem aqui em adicionador aos favoritos, né, volta, vai em atores, praiano, fã do calçadão e muda os trajes. Pum, não congelou nada? Claro, de começo não vai congelar, mas você vai fazer esse ritual sempre. Volta, vai lá, escolher os atores favoritos, deixa em cima de GTA Online 1, volta lá em atores, praiano, fã do calçadão e muda os trajes. Pronto. Só que você vai fazer isso nessa velocidade aqui que eu tô mostrando, ó. Bem rápido, ó. Mudou aqui, volta, né, volta, escolher atores favoritos, volta de novo atores, fã do calçadão, praianos e pá, né? Praianos, fã do calçadão e muda os trajes. E aí você vai ver, no momento aí passou uns 20 minutos, meia hora, já começa a congelar os componentes, tá? Então eu vou congelar tudo que eu quero até chegar o colete ali, galera, que eu quero mudar o colete e a camisa de dentro, porque é onde vai aparecer o coldre, beleza? Então vou fazer esse processo aí, quando começar a congelar, eu já venho mostrando o que tá congelando pra vocês aí, beleza? Então vou dar um corte no vídeo. Pessoal, então vamos lá, ó. Já congelou ali a luva, a palavra mod e congelou o colete. Como eu quero o colete, né? Eu quero o colete branco, então eu vou descongelar esse colete aí, beleza? Mas já começou a congelar ali, ó. 20 minutos começou a congelar a luva e a palavra mod, beleza? E congelou o colete também. Então o colete a gente vem aqui, ó, em profissionais, tá? Vai vir cabeleireiro lá embaixo, tá bom? Cabeleireiro, tá? E a gente vai clicar em cabeleireiro, vai passando ali várias vezes, vai passando aqui apertando quadrado ou X, volta lá no fã do calçadão e você, ali ó, pronto, já descongelou o colete. Ah, irmão, no meu não descongelou, então faz isso até descongelar, vai lá, cabeleireiro, vai passando, tá? Vai mudando a aparência lá, volta aqui no fã do calçadão e muda. Se descongelou, beleza, agora eu vou continuar pra congelar o resto dos componentes que eu quero, beleza? Bora lá então. Bora lá, pessoal, aqui é o seguinte, ó, já congelou ali, tá vendo? A calça agora com crachá. Agora eu vou fazer de novo aqui o processo de congelar, ó. Vou voltar, tá bom, ó, já congelou bastante coisa. Vou voltar aqui e vou lá no adicionador aos favoritos. Voltei lá, congelou agora o sapatinho do Tron, ó, lá, ó, já congelou com a luva também, congelou a luva também. Agora vou voltar de novo, ó. Quero chegar lá congelar o meu Tron agora, ó. De novo, galera, sem corte, ó, congelou o Tron, tá?
Galera, o que que eu subi aqui no modo diretor? Eu subi aqui pra pegar o coldre e o colete branco. Tá vendo aquele colete marrom ali que tá congelado? Ele é que dá o correspondente ao meu coldre. Ou você pode pegar a Juggernaut, ele dá as ombreiras. Então eu tenho que desbugar esse colete aí, ó. Tá aparecendo os coletes coloridos. Só que aquele outro colete ali é uma camisa que dá por baixo. E ela dá o coldre. Então a gente precisa desbugar aquele item ali, né? Então tudo que eu quis congelar eu já congelei. Ótimo, perfeito. Agora eu vou ali, a gente vai vir em profissionais, né? Vai em chefe pra desbugar esse colete amarelado ali, tá ligado? Aquele ali não tem nada a ver. Eu preciso descongelar ele pra que apareça os coldre, tá certo? Então pra desbugar ele é bem tranquilo de fazer, tá bom, galera? Ó, tudo congelado, congeladaço, tudo que eu quis congelou, tá bom? Agora eu vou vir em profissionais, tá bom? Profissionais, só vou passar em cima de chefe, eu não vou nem apertar, só vou até chefe ali, ó. Um, dois, três, aqui ó, pra baixo, ó. Chefe, desbugou já. Já desbugou, tá bom, galera? Já desbugou aquele item que tava congelado ali. Pra saber, eu volto, vou em atores, praiano, fã do calçadão, aperto ali pra mudar, pronto. Galera, tá tudo congelado. Agora só tá mudando os coletes coloridos e essas camisas que fica por dentro dos coletes coloridos. Então eu vou agora, já tá desbugado o que eu quero e tá congelado o que eu quero. Tá bom? Então tá só passando colete colorido e as camisas que passa por debaixo dos coletes coloridos. Que dá o Juggernaut, olha lá, apareceu o Juggernaut, tá bom? Dá ombreira, dá vários tipos de item. E o coldre, que é o que eu quero. Se não tiver essa camisa desbugada por baixo dos coletes coloridos, o coldre não vai aparecer, tá bom? E pra descongelar o colete ali, é só em cabeleireiro lá em profissionais, beleza? Então agora eu vou procurar a máscara aqui, galera, e já volto pra vocês entenderem. Galera, aqui é o seguinte, ó, estamos de volta aqui, pessoal, o que acontece? Eu peguei uma máscara que não desbuga, que é a meia vermelha. Por que que eu peguei essa meia vermelha, galera? Comigo ela vai funcionar, com outras pessoas não funciona, por quê? Porque se você já tiver ela no online, ó, eu tô no masculino, se eu tiver ela no masculino lá no online, né, não vai funcionar. Então você não pega ela, galera. Não pega ela se você tiver ela no online, beleza? É assim que eu vou falar. Se você não tiver ela no online, você pega. Eu peguei ela porque eu não tenho ela no online. A conta é nova, é uma conta que eu tô fazendo aqui pra vender pro canal. E, aliás, se alguém tiver interessado, entre em contato comigo, tá? Que a conta é incrível, beleza? Galera, então, assim, eu vou fazer com a meia vermelha. Mas qual é a máscara que vocês vão procurar se você tiver a meia vermelha já no online? A do pinguim. A do elfo lá sem óculos funciona? Quando quer, então não faça com ela. É cientificamente provado pelos laboratórios da Hermano Games lá. Bola King Scott, os caras já fez lá, ela dá uns bug lá, ela descongela, ela não é boa, o elfo não é bom. Só a do pinguim, a do pinguim é melhor, e quem não tiver essa meia vermelha no online, faz com a meia vermelha, beleza? Entenderam aí? Miséria, não vai me fazer coisa errada, tá? Vem aqui em escolher atores dos favoritos, já adicionei essa meia vermelha, tá adicionado, agora eu vou vir a escolher atores dos favoritos. Vou clicar um clique pra cima, tá bom, galera? Ó, cliquei, né? E aí vou dar mais um clique pra cima, tá bom? Presta atenção, galera, agora eu vou remover esse traje aqui, vou ficar só com a meia vermelha, tá? Então eu congelei tudo e agora deixei com a meia vermelha. Agora eu vou fazer o processo de congelamento a partir desse traje aqui com a meia vermelha. Então eu vou congelar tudo de novo, tá bom, galera? Até ficar só com o colete e aquela camisa por de dentro descongelado. Eu vou congelar todo o meu traje junto com a meia vermelha. Então eu vou poder escolher o que eu quiser com a meia vermelha, porque ela não desbuga. E aí eu vou conseguir levar para online, tá? Então você vai fazer o processo de congelamento aqui identicamente, ó. Já manteve até a minha palavrinha mod e o crachá da IA. Esses aí normalmente não desbuga, tá bom? O que que vai mudar nesse processo de congelamento, que é o traje que a gente pegou aqui dentro? Ele vai ficar igual aquele outro vídeo, ele vai ficar mudando as cores do traje, tá? Minha canela vai virar verde e tal, porque esse aqui, quando você pega um traje daqui de dentro e congela aqui dentro mesmo, você tá economizando um modo diretor. Eu vou fazer um modo diretor como se eu estivesse fazendo dois, mas eu vou fazer em um. É insano, arrebenta no botão de like. Vou começar a fazer o processo de congelamento aqui e vou mostrando o que que vai acontecendo, beleza? Corte no vídeo. Galera, aqui é o seguinte, ó, começou a congelar, tá? Congelou ali, ó, o sapatinho do Tron, verde, e minha meia na canela verde. Nem verde eu tenho, né, galera? Então é normal. Então continue o processo, tá? Ele vai desbugar, vai virar cor normal que a gente tem, tá? Então vamos continuar o processo, ó. Já congelou até a máscara ali em cima, ó. Continua o processo aí de congelamento. Volta lá, o adicionado aos favoritos. Vai lá, ó, congelou agora a luva verde, ó. Desbugou a calça. É normal, vamos continuar. Faz o processo. Galera, você vai ver que método insano, tá? Continua aí, eu tô fazendo o processo de congelamento, ó.
tá? Agora lá, galera, congelou, ó. Congelou tudo, molecada, ó. Congelou tudo de uma... Nem duas, três vezes ali sequenciado. Ele congelou com as cores que não é minha. E aí congelou tudo de uma vez ali, galera. Com a minha canela branca, a minha luva de motocross, o sapatinho do Tron. Galera, ele só ficou desbugado, né? O que já tava desbugado, que é o meu colete, né? E aquela camisa por de dentro do colete. Então agora, galera, tá congelado com a máscara. Então eu posso adicionar com o que eu quiser aqui com a máscara. Eu já tô com a máscara. E é a máscara que não desbuga, entendeu? Então essa máscara aqui, vocês vão entender, galera, por que que ela é insana. Vocês vão entender agora na segunda vez. Então o que que eu vou fazer aqui agora? Aqui agora eu posso procurar o meu colete branco ou coldre, tá? Se você achar os dois juntos, pô, milagre, é muito difícil disso acontecer, mas se vocês achar, vai ser bem melhor. Ó, já até apareceu um colete aqui, ó, com crachá pra fora, né? Top. Só que eu vou procurar agora primeiro o colete, o coldre, que é mais difícil. Então eu vou procurar na pura calma, passando devagar, vocês procurem aí o colete, o coldre de vocês. Se vocês quiserem adicionar primeiro o colete, vocês que sabem. Eu vou procurar o coldre e já volto com vocês aí, beleza, rapaziada? Galera, aqui é o seguinte, ó, vamos lá. Eu já achei o meu coldre, tá? Olha ali, bem no cantinho da cintura ali, galera, ó. Bem no cantinho, ó. Tá o coldre ali, ó. Vocês têm que ir na moral pra vocês verem o coldre ali. Do lado direito, né, do personagem, da nossa visão vendo o personagem do lado esquerdo. Tá bom? Tá ali bem no cantinho. Então, já achei o coldre. Então, nem tem problema, olha aí, se não tem o colete, tá? Então, a gente adicionei ele. Vou vir adicionar dos favoritos. Vou dar um clique pra cima, tá? E vou dar mais um clique pra cima. Aí vou apagar esse traje aqui que não tem o coldre. Vou ficar só o que tem o coldre, que tá ali já no esquema, beleza? Então agora, galera, tudo de novo. A gente vai fazer o processo de congelamento desse traje aqui com o coldre. E agora a gente só, quando congelar tudo que a gente quer, a gente só vai deixar ali, né, o colete desbugado. Se ele vier a bugar, a gente desbuga ele lá em cabeleireiro, né, profissionais cabeleireiro, e desbuga ele e vamos achar o colete branco pra gente finalizar o vídeo. Então vou fazer o processo de congelamento agora a partir desse traje aqui e já volto com vocês. Tenha paciência, arrebenta no botão de like, que o método é top. Pessoal, vamos lá, aqui é o seguinte, ó, já começou a congelar aí, ó, mesmo processo da outra. Ele vai começar a congelar, ó, congelou a minha na canela verde ali, ó. Já, né, a máscara ela já manteve congelada, por isso que tem que ser essas máscaras que não desbuga. Eu tô na segunda vez aqui e a máscara ela continuou congelada, tá bom? Então vamos lá, a gente vai fazer o processo de congelamento aí, ó, já lá, congelou o sapatinho, tá? E continua, vai pegar as cores nossas, vai pegar os nossos itens, é bugadão assim mesmo. Continua o processo, galera, do nada vai congelar tudo que a gente quer. Tá bom? Parece que o modo diretor lê os nossos pensamentos às vezes. Tá incrível. Tá bom? Vamos fazer, ó lá. Congelou a luva. Tá verde agora, né? A nossa é azul original. Tá bom? Olha lá, ó. Descongelou a calça agora. Loucura. Vai indo. Continua o processo. Continua o processo. E tá aí. Congelou tudo, molecada. Tudo de uma vez. O sapato, a meia na canela, a palavra mod, o Tron, o coldre. Só tá descongelado o colete, é o que a gente queria, tá ligado? Então, galera, tem que ser no tutorial, tem que ser identicamente como eu faço. Você chegou aqui de paraquedas, não tá entendendo nada, você não vai entender nada. Você tem que olhar nossa playlist que tem lá. São poucos, são 5, 6 vídeos, sei lá, galera, mais ou menos isso, tá? Então vai na nossa playlist lá, trades modo de full, do modo diretor, tá bom? Você tem que seguir o passo a passo, beleza? Agora, o que, que eu vou fazer aqui, ó? Só vou achar um colete branco que tenha, que deixa o crachá pra fora, porque tem uns coletes aí que mantém o crachá escondido. Não é isso que eu quero. Eu tô congeladão, eu vou procurar tranquilamente, né? Eu tô com a máscara que eu posso levar tranquilo pro online. Eu vou procurar aqui, nem vou cortar o vídeo nem nada. Já, já aparece aí, né? Um colete com um crachá pra fora que seja branco, pronto. Tá aí. Tá aí, molecada, traje completo por white, topzera. Galera, insano esse método, é incrível como esse método é insano, tá bom? Adicionei ele aos favoritos, vou mostrar o outro ali, ó. É o outro lá, né, o que tava com o colete cinza. Tranquilo, agora eu só clico no que eu quero levar e forte abraço, molecada. Se você não tem essa máscara no online, você vai aparecer com o traje lá tranquilo. Se você já tiver ela no online, você vai achar a máscara do pinguim, tá bom? Então, galera, esse método aqui, ele é muito bom pra você fazer quando você já tá pra finalizar o traje. Que nem eu só precisava de dois itens. Eu ia ter que fazer dois modos diretor. Com esse método eu faço um só. Lá dentro mesmo, lá de dentro mesmo eu já faço os esquemas, tá bom? E nem preciso descer pra multiplicar a ave novamente. Beleza, agora o processo é igual. Menu de interação, clica aqui pra sair do modo diretor. Tá bom? Confirma. Tranquilo, molecada. Arrebenta no botão de like, método insano.
insanamente insano, incrível. Mais uma vez eu já agradeço o Scott aí, valeu Scott por ensinar esse método pra gente aí, mano. Tá ligado? O método é incrível demais, galera. Informações exclusivas do canal, tá bom? Dicas, sequências, tudo aí, o Dudu que descolou pra nós aí. Beleza? Chegou no modo história, clica ali em GTA Online e clica na seção de convite, beleza, galera? Vai chegar na seção de convite, vai dar um erro normal de prática. Beleza? Vai aparecer com traje, olha lá, já apareceu com traje, confirma. Vamos ser jogado pro modo história. E do modo história a gente cria de novo uma sessão de convite, tá bom? Aí dessa vez, né, a gente não vai acontecer mais o erro, tá bom? E pronto, galera, é só levar o traje lá para a loja, tá bom? Aparecia aí, ó, novamente, tranquilo. É só levar o traje para a loja agora e você deixar aquele like agora para dar aquela fortalecida. Fechou? Olha como que ficou insano, galera. Sapato do Tron mod, né, com a cor cromada, meia na canela com palavra mod, coldre, Tron mod cromado, luva de motocross branca e azul combinando com a palavra mod, tá? E o colete branco com crachá da IA e distintivo. Quer mais o quê? Melhor do que Save Wizard, melhor do que máscara do Krampus. É inédito, galera, é insano, tá bom? Salvei o traje, coloquei ali puro white, tá bom? Vou cometer suicídio só pra ver realmente que o traje tá salvo, tranquilo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, tá bom? Eu vou vir aqui no estilo, tá escrito puro white do jeito que eu escrevi, beleza, ótimo. Agora eu vou lá cometer suicídio e se continuar escrito o nome do traje que eu coloquei ali no estilo, pronto, o traje é meu. E eu quero que vocês arrebentem demais nesse like aí, ó, e compartilha pra geral e fala que o irmão trouxe o método insano aí, inédito pra nós aí, tá bom, molecada? Modo diretor full agora atualizado com novas versões, novo método insano. Beleza? Tá aí por white. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.